Lavação de tapete aqui na Sofarcar. Agende agora mesmo a coleta do seu tapete. Coletamos e entregamos sem taxas. Quanto tempo já faz que seu tapete não é lavado? Não é feita uma lavação correta? Aqui na nossa lavanderia nós lavamos, higienizamos, botamos na estufa, aplicamos o gás ozônio e entregamos no conforto do seu lar. Instalamos eles novamente, deixamos ele instalado novamente no conforto do seu lar.